Boa noite, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou o Márcio Pinho, professor da Escola Politécnica, e vou conduzir esse evento hoje com vocês. Em instantes, daremos início à live que marca o lançamento do Centro de Pesquisa, Ensino e Inovação em Ciência de Dados da PUC-RS. O Centro de Pesquisa, Ensino e Inovação em Ciência de Dados da PUC-RS consolida a trajetória de mais de uma década de pesquisa e desenvolvimento na área. Tem como objetivo fomentar as ações transversais em ciências de dados na universidade, mantendo a tradição de desenvolvimento de pesquisa de ponta, de relevância internacional, além dos pilares de ensino e inovação. Vinculado à Escola Politécnica, integrará mais de 50 pesquisadores, 33 grupos de pesquisa e 21 laboratórios. Conosco hoje, o reitor da PUC-RS, professor Irmão Evilásio Teixeira, o secretário de Inovação, Ciência e Tecnologia do Rio Grande do Sul, Luiz da Cunha Lambi, o professor emérito do Departamento de Ciência da Computação da Universidade Federal de Minas Gerais, professor Nívio Ziviani, a decana da Escola Politécnica da PUC-RS, professora Sandra Mara Einloft, o superintendente de inovação e desenvolvimento da PUC-RS, professor Jorge Aldi, professores, irmãos maristas, técnicos administrativos, alunos e comunidade universitária. Sejam todos muito bem-vindos. Informamos que o chat vai estar aberto a todos que queiram se manifestar, fazer comentários ou perguntas. Convidamos agora para a sua saudação inicial a decana da Escola Politécnica, a professora Sandra Mara Einloft. Estimados, reitor, irmão Evilásio Teixeira, professor Nívio Ziviani, nosso palestrante, professor Luiz Lambi e professor Jorge Aldi, moderadores, professor Márcio Pinho, coordenador do Centro de Ciência de Dados, queridos colegas da PUC-RS e demais convidados. O mundo mudou. Como bem disse Yuval Harari, as coisas estão se movimentando tão rápido que é impossível imaginar o que o futuro possa trazer. Na nossa universidade, estamos trabalhando na formação de profissionais aptos a enfrentar os desafios de qualquer cenário. Neste sentido, nós da Escola Politécnica estamos atuando em pesquisa, ensino de graduação e pós-graduação, estrito e lato sensu, em áreas do conhecimento importantes para navegar rumo ao futuro e enfrentar novos desafios. As áreas de ciência de dados, inteligência artificial, são e serão cada vez mais imprescindíveis. Já temos pós-graduação e pesquisa consolidadas nessas áreas e estamos lançando neste vestibular o curso de graduação em Ciência de Dados e Inteligência Artificial, o único na modalidade presencial na região sul e que já nasce em um ecossistema de ensino, pesquisa e inovação. E hoje estamos orgulhosos, muito orgulhosos, com o lançamento do Centro de Ciência de Dados, iniciativa inédita no sul do país. E assim também estaremos cada vez mais inseridos nas iniciativas inovadoras da nossa universidade, visando preparar profissionais para enfrentar os desafios futuros. Agradeço ao nosso reitor, ao palestrante, aos mediadores, aos colegas, todos, por estarem conosco neste momento tão importante para a nossa Escola Politécnica. Aproveito para desejar a todos um ótimo evento. Boa noite. Obrigado, professora Sandra. Convidamos agora para sua saudação o reitor da PUC-RS, professor Irmão Evilásio Teixeira.
Estamos só aguardando, temos um probleminha no áudio do irmão reitor, já em seguida. Está me ouvindo, professor? Agora Está me estamos. ouvindo? Estamos, Então, perfeito. desculpa, eu vou me permitir repetir a breve saudação que estava fazendo. Pode ser, professor? Eu gostaria, primeiramente, de dar boa noite a todos. Uma saudação muito especial ao vice-reitor, pró-reitores, professores, pesquisadores, técnicos administrativos da PUC-RS. Uma saudação muito especial à decana da Escola Politécnica, professora Sandra Iloft, bem como ao superintendente de Inovação e Desenvolvimento, professor Jorge Aldi, ao secretário de Inovação, Ciência e Tecnologia do Rio Grande do Sul, professor Luiz da Cunha Lambe. Ambos farão a mediação da palestra que será proferida em seguida. E de modo muito especial, eu gostaria de dar as boas-vindas ao professor Nívio Ziviani, do Departamento de Ciência da Computação da Universidade Federal de Minas Gerais, palestrante da noite de hoje. Muito obrigado, professor, por ter aceito o convite. Senhoras e senhores, ao lançarmos hoje o Centro de Pesquisa, Ensino e Inovação em Ciências de Dados da PUC-RS, reafirmamos nossa visão de excelência e posicionamento enquanto instituição voltada à inovação e ao desenvolvimento social. Tão importante quanto celebrar o caminho já percorrido, é fundamental reafirmar o compromisso de, enquanto comunidade científica, alcançar o futuro com integridade, ética, ousadia e dignidade. Recentemente, anunciamos o curso de graduação em Ciências de Dados e Inteligência Artificial, bem como iniciativas na pós-graduação. Esta é uma área essencial para o presente e futuro da sociedade. Portanto, reconhecemos essa importância e estamos mostrando a nossa capacidade em dar respostas concretas aos reais problemas e necessidades do nosso tempo, fazendo da universidade um vetor não só de inovação, mas também de reflexão sobre os destinos humanos e também de formação de profissionais tecnicamente qualificados e comprometidos com a cidadania num mundo em permanente transformação. Eu agradeço àqueles que conduziram o projeto do centro até aqui, especialmente as pró-reitorias de graduação, pesquisa e pós-graduação, a Superintendência de Inovação e a caríssima professora Sandra Ailoft, decana da Escola Politécnica. Muito obrigado por aceitar e empreender com muita objetividade e ousadia este projeto na sua escola. Auguro êxito à escola e conto com o entusiasmo dos professores, pesquisadores, estudantes e técnicos administrativos. Muito obrigado. Obrigado ao irmão reitor. Fique à vontade para continuar conosco. E agora eu vou me permitir fazer uma pequena, uma breve descrição do currículo dos nossos mediadores e do nosso palestrante. Professor Luiz da Cunha Lambe, secretário de Inovação, Ciência e Tecnologia do Rio Grande do Sul. Professor titular do Instituto de Informática da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Foi pró-reitor de pesquisa e diretor e vice-diretor do Instituto de Informática dessa universidade. É PhD em Ciência da Computação pelo Imperial College e bolsista de produtividade em pesquisa 1B do CNPq. Pesquisador da área de Ciência da Computação e Inteligência Artificial. Recebeu o prêmio Pesquisador Destaque em Ciência da Computação na FAPERGS em 2018 e foi coordenador da Aliança para a Inovação
que uniu a Universidade Federal do Rio Grande do Sul, PUC e Unicinos. Atua na gestão da inovação, empreendedorismo, tecnologia e parcerias universidade-empresa há mais de 2 décadas. Muito obrigado, professor Lange, por aceitar o nosso convite. Professor Jorge Aldi, superintendente de inovação e desenvolvimento da PUC-RS. É professor titular da Escola Politécnica e superintendente de inovação e desenvolvimento da universidade. Pesquisador nas áreas de engenharia de software, sistemas de informação e gerência de projetos. Coordena a Comissão Nacional de Acompanhamento do PNPG, Plano Nacional de Pós-Graduação. É membro do Conselho Superior da Embrapi, do Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovação, do Conselho Deliberativo Nacional do SEBRAE, do Conselho Diretor do Fundo Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico, o FNDCT, do Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovação, do Conselho Superior de Ciência, Tecnologia e Inovação do Rio Grande do Sul e do Conselho Consultivo da FINEP. E o nosso convidado, que muito nos honra, professor Nívio Ziviani, professor emérito do Departamento de Ciência da Computação da Universidade Federal de Minas Gerais, é PhD em Ciência da Computação pela Universidade Waterloo, Canadá, bolsista de produtividade em pesquisa 1A do CNPq, membro dos conselhos de administração da Petrobras, Comune, do Parque Tecnológico de Belo Horizonte e do Conselho de Transformação Digital do Instituto Brasileiro do Petróleo, Gás e Biocombustíveis. É membro titular da Academia Brasileira de Ciências, membro da Ordem Nacional do Mérito Científico na classe Comendador desde 2007 e na classe Gran Cruz desde 2018. É autor do livro Projeto de Algoritmos e coautor de mais de 200 artigos científicos nas áreas de algoritmos, recuperação de informação, aprendizado de máquina e redes neurais artificiais. Como empreendedor, fundou empresas a partir do conhecimento gerado dentro do Departamento de Ciência da Computação da Universidade Federal de Minas Gerais. Entre elas, a Miner, que foi adquirida pelo Grupo Folha de São Paulo, UOL, em 1999, a Cauã, adquirida pela Google em 2005, e a Nemu, adquirida pela Lynx em 2015. E atualmente participa da Comune, fundada em 2016. Passo agora a palavra ao professor Jorge Aldi para conduzir essa conversa com o professor Nívio, que terá aí 30 minutos, e depois o professor Luiz Lambi e o professor Jorge Aldi vão continuar essa conversa com o professor Nívio. Muito obrigado a todos pela presença. Tudo de bom na palestra. Muito obrigado, Márcio. Tá ok o áudio agora? Boa noite a todas e a todos. Eu tenho a enorme satisfação de mediar junto com o meu querido amigo Luiz Lambi, né, nosso colega aqui da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, uma trajetória muito importante no nosso país como cientista e agora como gestor de ciência, tecnologia e inovação, essa palestra do professor Nívio Ziviani, né, que é um orgulho para nós aqui na PUC termos o lançamento do Centro de Pesquisa, Ensino e Inovação em Ciências de Dados. Com essa palestra sobre ciência de dados e seu impacto social pelo professor Nívio. O professor Nívio é uma referência para todos nós, não só na área de ciência da computação, mas na área acadêmica, do ponto de vista da transformação da ciência em riqueza, do conhecimento em desenvolvimento. Professor Nívio, muito obrigado por ter aceito esse convite, engrandecer o nosso evento, e passo a palavra ao senhor para a sua apresentação, que nós prevemos ao redor de 30 minutos. Muito obrigado, Nívio. Boa noite a todos. Gostaria de me dirigir ao reitor, irmão Evilásio Teixeira, dizer que é uma honra e um prazer muito grande estar aqui presente e ter a oportunidade de falar para vocês. Agradeço o convite do professor Jorge Aldi e gostaria também de dizer que é um prazer muito grande estar aqui com o amigo professor Luiz Lambi e também com o professor Márcio Pinho, mediadores aí dessa conversa nossa. Eu vou apresentar para vocês alguns slides, então eu vou aproveitar agora e compartilhar a minha tela.
Muito bem. Vocês estão, espero que estejam vendo aí, tela cheia. E a ideia, então, é falar sobre ciência de dados e seu impacto social. Então, para isso, eu pretendo fazer a relação entre ciência de dados e as coisas que são mais importantes relacionadas a ela, no meu entendimento. Agora, o que é a ciência de dados? O cientista de dados, ele organiza, ajuda, né, organizações a resolver problemas mais complexos, combinando ciência da computação, estatística, analytics, matemática, ciência da informação também, quer dizer, é multidisciplinar, né? E obtém respostas às principais questões que ajudam organizações a tomar decisões. E, além de interdisciplinar, utiliza métodos e processos, né, algoritmos e métodos científicos para extrair valor dos dados. E dado agora é das coisas mais importantes que existe, né? Essa é a capa da revista The Economist, que diz que data is the new oil, né? Dizendo a importância que os dados têm hoje nas corporações, na sociedade em geral. E existe uma relação, no meu entendimento, muito estreita entre ciência de dados e inteligência artificial. Porque a inteligência artificial é necessariamente uma disciplina central para a ciência de dados. E o novo curso de graduação da PUC em Ciência de Dados e Inteligência Artificial é uma prova disso, né? Os cursos de pós-graduação, que têm disciplinas e diversas atividades também relacionadas à inteligência artificial. E muito importante também é o hub de negócios inovadores. Então, esses três aspectos aí, na minha opinião, são muito importantes e muito acertada a decisão da criação desse centro de ciência de dados, congregando essas três partes. Isso aqui é uma fala de um pesquisador e professor da Universidade de Stanford, Andrew Ng. Ele foi o cofundador do Coursera, também muito conhecido, que ele disse que a inteligência artificial vai transformar, né, a indústria e criar um enorme valor econômico. A inteligência artificial é muito boa na automatização de tarefas, né, e terá um impacto em cada setor da indústria, da economia, desde saúde, manufatura, logística e retail, varejo. Né? Então, o que ele quer dizer com isso? Né? É uma frase, esse é o título dessa palestra que está aí. O que ele quer dizer, ele estava se referindo, em primeiro lugar, a uma tecnologia de propósito geral, que é a eletricidade, exemplo lá no início do século XX. E essas tecnologias, elas têm três características básicas, né? Elas são pervasivas, rapidamente entram no nosso cotidiano, evoluem com o tempo e geram inovações complementares. Muito difícil imaginar a vida sem eletricidade hoje, né? Daí, imagina a importância dela. Isso é coisa de 120 anos atrás, quando nasceu. E a inteligência artificial é a tecnologia de propósito geral do momento. Quer dizer, o que o Andrew Ng quis dizer é que a inteligência artificial é tão importante quanto uma tecnologia como a eletricidade, motor de combustão interna, motor de explosão e assim por diante. E a inteligência artificial, ela tem uma característica bem especial, que ela dá aos computadores capacidade de aprender sem ser explicitamente programados. Como? Aprende a partir de dados, como a gente vai ver alguns exemplos a seguir. Agora, a inteligência artificial tem como sub-área o aprendizado de máquina, que vem do inglês, né, machine learning, cuja tradução por aqui é de aprendizado de máquina. E
é um tipo de parte importante da inteligência artificial que permite identificar emoções, reconhecer pessoas. E o que ocorre é quando você, por exemplo, recebe uma ligação telefônica, né, de um amigo ou de um parente próximo, a gente consegue reconhecer quem está falando nas primeiras palavras. E a gente faz isso de uma forma subconsciente, automatizada, né? E isso agora é possível ocorrer com o aprendizado de máquina. Agora, aqui eu vou dar um exemplo do que é que pode ser feito com o aprendizado de máquina. O que vocês estão vendo aí é uma figura bonita, né, de um conjunto de drones. E seria muito interessante se os computadores pudessem ser programados usando a engenharia de software tradicional, que vem lá dos anos 40, né? Porque são os computadores tradicionalmente são programados para decisões discretas, do tipo sim, então. Né? E dentro da engenharia de software tradicional, a gente não consegue um comando do tipo se um drone for bater no outro, não. Quer dizer, isso não é possível. Mas é possível agora com o aprendizado de máquina. Reparem que esse balé de drones é muito complexo, o número de variáveis envolvidas, a coreografia, os ventos, né? O controle dos ventos, que podem mudar de direção a qualquer momento. Então, isso só é possível realmente com o aprendizado de máquina. Agora, a inteligência artificial não é nova, vem lá do Alan Turing, né, nos anos 40, o Arthur Samuel nos anos 50, e o que ocorre no fim é isso que está aí. Quer dizer, o aprendizado de máquina hoje leva a coisas do tipo, você tem uma visão computacional, um avanço impressionante. Hoje é possível você, com um smartphone, ter um software que é capaz de identificar cada pedaço da imagem em tempo real que ele está passando pela tela do smartphone. A parte de fala também é impressionante. Eu vou dar um exemplo. Sentimento na fala. Você, com poucos segundos de fala, você consegue detectar que tipo de emoção está por trás. Tradução de uma língua para outra também evoluiu muito, né? Você pode ir para um país que você não conhece nada da língua, como o Japão, sentar num restaurante, conversar com um garçom em português, tradução de tempo real para japonês, ele responde em japonês, traduz de volta. Isso hoje é possível. Processamento de linguagem natural avançou muito com o aprendizado de máquina. E a combinação de texto livre, né, com processamento de linguagem natural, mas em tratamento de imagens e tudo isso, é um avanço muito grande, porque leva a veículos autônomos e detecção de fraude, coisas sofisticadas. Agora eu vou abrir um parêntese e gostaria de falar um pouco sobre o relacionamento com a universidade, né, e por que isso é importante. Porque gerar tecnologia no estado da arte só é possível se você tem um grupo de pesquisa de ponta por trás, senão você não consegue. E mobilizar o conhecimento gerado na universidade é da maior importância, como eu vou mostrar para vocês. Para vocês terem uma ideia do tamanho do que eu estou dizendo, eu aqui estou mostrando alguns dados sobre o MIT, que é uma universidade na região de Boston, nos Estados Unidos, que tem 10 mil estudantes apenas, 6 mil de pós-graduação, 4 mil de graduação. E o grupo de economia, que é o Sloan School, da Sloan School of Management, fez um trabalho em fevereiro de 2009, catalogando empresas que nasceram a partir de alunos, professores que passaram pelo MIT, e catalogaram 25.800 empresas. A empresa tem que estar ativa, né, na época, a pessoa tem que estar viva, e
e conseguiram catalogar, levantar 3 milhões e 300 mil pessoas empregadas por essas empresas e um faturamento anual de US$ 1 trilhão e 800 bilhões, que é aproximadamente o PIB brasileiro. Só em MIT, 10 mil estudantes. Se você for considerar Stanford, que é campeã, é muito mais forte que isso. Você pegar umas poucas empresas como Nike, Cisco, infraestrutura computacional, Google, Yahoo, HP, isso aí já dá US$ 1,5 trilhão de dólares de capitalização combinada de mercado. Então, esse é o tamanho da riqueza potencial que eu estou mencionando. Agora eu vou falar rapidamente sobre os empreendimentos inovadores na UFMG, que eu tive a oportunidade de participar nos últimos 25 anos. Eu tive a oportunidade, a sorte, o estar presente em três grandes ondas tecnológicas, né? Uma é da MetaBusca. MetaBusca é uma indústria muito forte hoje. Você coleta páginas de sites de terceiros, faz a fusão do resultado e apresenta para o usuário. Então, você tem Airbnb, MaxMillions, tem várias empresas grandes, né, que fazem MetaBusca. Depois, eu tive a oportunidade... Só que eu consegui participar de MetaBusca nos anos 90, logo depois que a web nasceu. Ninguém sabia fazer isso na época. Depois entrei na Busca, foi a outra grande onda, né? Nos anos, final dos anos 90, anos 2000, e depois, finalmente, é a onda que eu estou participando agora, que é o aprendizado de máquina, que é uma onda muito grande, né? Eu gosto mais de falar em tsunami, né? Que é aquela onda enorme, e aí o aprendizado de máquina está no topo daquela onda, né? E vem realmente fazendo toda a diferença na sociedade em geral. Então, aí estão as três ondas. A MetaBusca, eu fui cofundador com um aluno de mestrado da família Miner, de agentes para a web. Foi uma dissertação de mestrado defendida em fevereiro de 1998. E o site que foi criado pelo aluno dobrava o número de usuários a cada 25, 30 dias. Estourou o computador um dia, saímos correndo para comprar um mais potente. Estourou a rede do Departamento de Ciência da Computação. Tivemos que sair da universidade e fomos servir a família Miner no UOL, que já tinha computador de SAN de grande porte e banda muito larga. Enfim, para encurtar a conversa, a gente criou a empresa em abril de 1998, 14 meses depois foi adquirido pelo Grupo Folha de São Paulo, UOL. O que a gente pode aprender com isso? Se vocês forem no UOL, é interessantíssimo. Lá tem muito mineiro em cargo de decisão, cargo importante. O aluno Vitor Ribeiro teve 10 anos de diretor de tecnologia no UOL, depois saiu. Entrou no lugar dele o Márcio Dumont Araújo, que fez mestrado comigo. Quem está por trás do PagSeguro, que é um negócio que perde 10 bilhões de reais hoje, é o Marden Neubert, que fez mestrado comigo também. Então, é geração de riqueza, emprego nobre, né? Depois, eu participei da Busca, criamos um mecanismo de busca chamado TODER, eu, professor Bertier Ribeiro Neto, e criamos a empresa em março de 2000, a Quant, que detinha a tecnologia de busca. E o modelo de negócio da Quant é prover tecnologia para o farejador do IG, radar UOL do UOL, UAI no estado de Minas, aqui em Belo Horizonte, e assim por diante. E encurtando a conversa longa, 5 anos depois, Google, querendo vir para a América Latina, adquiriu a Quant. Foi a primeira empresa fora dos Estados Unidos, adquirida pela Google, contratou toda a engenharia da Google e criou um centro de pesquisa e desenvolvimento sediado em Belo Horizonte. É um dos mais importantes da Google fora dos Estados Unidos,
eles realmente põem a mão no mecanismo de busca. Para vocês terem uma ideia, o grupo de busca desse centro para a América Latina, né? Tem um grupo de 50 pessoas liderado pelo Bruno Poças, que fez doutorado comigo. E se qualquer consulta que é feita no Google, de qualquer lugar do mundo, você pegar as top 10 respostas, tem pelo menos duas com um algoritmo desenvolvido aqui em Belo Horizonte. E a Google, ao mesmo tempo, abriu o comercial em São Paulo, e o Google já pôs bilhões de reais no Brasil, né? Já criou esse tipo de riqueza. A Nemu também foi busca, mas focado no e-commerce, criado em parceria com dois professores da Universidade Federal do Amazonas. Esses dois professores ajudaram a gente a criar a Quan e voltaram para Manaus, e a gente acabou criando a Nemu em 2009. 5 anos depois foi adquirido pelo grupo Lynx, que é a maior do varejo no Brasil, né? Em 2015. E atualmente estou surfando a onda do aprendizado de máquina e criamos a Kunumi em março de 2016. E a Kunumi é uma empresa que faz a ponte entre negócios e o aprendizado de máquina. Uma característica importante é que o FMG é acionista da Kunumi, na forma de usufruto de ações. O FMG recebe dividendos, percebe o valor da venda quando existe, e a propriedade intelectual, que é da universidade, é transferida em troca de 5% das ações. Esse é um modelo típico inicial. A startup tem autonomia no direito de voto. Quer dizer, a universidade não tem os votos pelas suas ações. E não há risco no caso de passivo geral, porque a gente cria uma sociedade anônima e a universidade tem ações ON sem direito a voto. E se for gerado passivo, apenas ela perde as ações criadas. Esse modelo é um modelo que nasceu em 2011, essa peça jurídica a gente conseguiu criar. Então, a universidade já vem praticando isso há algum tempo. Eu gostaria de falar agora do Marco Legal de Ciência, Tecnologia e Inovação, que é um decreto-lei de 7 de fevereiro de 2018, que dá segurança jurídica para fazer tudo isso que eu falei para vocês. Na época, a época que eu fiz era na pancadaria mesmo, com risco, porque não tinha segurança jurídica. Mas hoje a gente tem licença para pesquisador e empreendedor, como a gente vai ver, cessão de propriedade intelectual sobre know-how, criado na universidade, geração de ambientes promotores de inovação, tudo isso está no marco legal. Para vocês terem uma ideia, licenciamento da UFMG para a Kunumi, hoje está no artigo 4º do decreto-lei, que diz que ficam as instituições de ciência e tecnologia públicas autorizadas a participar minoritariamente do capital social de empresas. A licença para o pesquisador empreendedor está no artigo 11. Esse artigo foi colocado pela advogada do nosso NITS, né, Juliana Crepaldi, a partir do trabalho que ela fez junto conosco. Né, e o artigo diz que a ICT pública poderá celebrar certo contrato de transferência de tecnologia com empresas que têm em seu quadro societário aquela ICT pública ou o pesquisador público daquela ICT. Então, o pesquisador pode gerar um conhecimento, participar da criação de uma startup, um aluno, por exemplo, ser sócio da empresa. Ele não pode ser executivo pela condição de dedicação exclusiva, mas esse artigo é muito importante porque tem uma estatística que mostra que quando o pesquisador, o professor vai junto com a empresa que foi criada, a chance de sucesso dela é muitas vezes maior do que quando ele não vai junto. E, finalmente, o modelo de cessão de IPI, que é o artigo propriedade intelectual do artigo 37, será admitido à instituição, né, pública ceder ao parceiro privado a totalidade dos direitos de propriedade intelectual mediante compensação financeira ou não financeira. Eu sempre advoguei que devia transferir 100% no primeiro momento para poder gerar riqueza. Mesmo com o decreto-lei, que eu acabei de mencionar 3 artigos apenas dele, ainda existe muita insegurança jurídica de reitores para reitores. Muito bem. A Kunumi, como eu disse, resolve problemas usando aprendizado de máquina. E eu vou dar agora
três exemplos criados dentro da CUNUG. Primeiro é a unidade de tratamento intensivo, que a gente chama de inteligente. As UTIs, elas são isso que vocês estão vendo. E o fluxo de dados é tremendo, os sinais vitais, quando você liga os aparelhos no paciente que entrou dentro da UTI, exames de laboratórios, intervenções médicas, o médico fica, o intensivista, ele fica completamente atarefado. Né? O maior burnout da medicina é o intensivista que cuida de UTI. Então, o que eu estou mostrando para vocês é um modelo semântico de trajetórias de pacientes dentro de uma UTI coronária, com 560 pacientes. A gente utiliza dados de uma base de dados preciosa que tem o que ocorre nas primeiras 48 horas dos 560 pacientes, minuto a minuto. Então, a gente utiliza essa informação para criar modelos de inteligência artificial. O que vocês estão vendo aí em azul são pacientes que sobreviveram à UTI, em vermelho são os que foram a óbito. Então, eu vou mostrar para vocês dois pacientes, essa bola preta com um e a outra com dois, são dois pacientes que não participaram da criação do modelo. É como se eles acabassem de entrar na UTI. Então, vocês reparem que o paciente 1 começa uma trajetória que entra numa zona de risco. Ele claramente houve uma intervenção médica da equipe, da enfermaria, ele se salva. E o paciente 2 é típico, né? Aquele paciente que entra numa situação crítica, por exemplo, falência renal, uma coisa desse tipo, ele falece rapidamente. A gente já fez uma doação desse modelo para Santa Casa de Misericórdia, aqui de Belo Horizonte, e é muito útil para eles. Eles têm dados muito pobres, mas já é suficiente para fazer isso que está aí. Mas a gente evoluiu e hoje a gente consegue modelar consequências, né? Aquele paciente que foi a óbito, 2, a gente pode voltar atrás e fazer coisas contrafactuais. Pode, por exemplo, fazer a seguinte pergunta: se houvesse uma transfusão de sangue, de plasma, ao invés de outro tipo de transfusão, o que teria acontecido? Se tivesse seguido o protocolo 1 ao invés do protocolo 3, o que teria ocorrido? Sabe? E a gente evoluiu mais ainda, e hoje a gente consegue antecipar complicações e acionar protocolos ao mesmo tempo. Como que faz isso? A gente pega dados sobre comorbidades disponível, né? O parceiro aqui é um médico, Saulo Nazareno, que é também professor, né, da Faculdade de Medicina, Hospital das Clínicas aqui, e do Hospital Life Center, que tem muito dado com muita qualidade. Então, esses dados sobre comorbidades disponíveis, a gente gera um modelo que prediz complicações já na primeira hora do paciente. Primeira hora, dentro das primeiras 48 horas, a gente já associa complicações a protocolos. E então, ocorrendo uma ou mais complicações, a equipe já sabe qual protocolo seguir. Claro, a decisão é da equipe, é do médico, mas já há uma indicação do modelo, que protocolo seguir. Então, a decisão segue, não segue, é do médico. Mas já se ganha muito tempo. Para vocês terem uma ideia, a cada uma hora de atraso na aplicação de antibiótico, isso é uma estatística conhecida, aumenta em 8 a 10% a probabilidade de óbito do paciente na UTI. Agora, eu vou falar sobre essa pandemia que está criando toda essa dificuldade em todo o país, né? Que, com a visão estratégica para o combate à Covid-19. Eu vou falar de 3 etapas, 2 visões de curto prazo. Primeiro, compreender a efetividade de políticas públicas, que é muito importante, e prover testes diagnósticos em massa, né? De baixo custo. E a visão de médio prazo, que é buscar terapias e tratamentos, eu não vou entrar em muito detalhe, mas eu vou mostrar para vocês os dois primeiros. O que a gente fez foi modelar, fazer um modelo para países, onde o modelo para um país é treinado com dados de todos os outros países, que a gente tem dados, e dados de validação inclui apenas dados desse país que a gente está criando o modelo. E
e os dados representam mais de 99% de mortes globais por Covid-19. E ainda mais, usando mais de 200 variáveis ou 200 fatores, né, envolvidos. E, então, o movimento da doença é descrito pela velocidade de mortes por dia, porque morte é o único dado confiável que tem nessa pandemia. E a aceleração é o número de mortes dividido por dia ao quadrado, quer dizer, a derivada, né, da velocidade de mortes por dia em cada país, cada um dos países. Esse modelo está num artigo científico já publicado no Med Archive, como vocês estão vendo aí embaixo. Se procurarem Med Archive, por exemplo, Zivian, é fácil de achar o artigo, quem tiver interessado. Então, o que eu estou mostrando para vocês, a gente pensou para mostrar dados sobre Bélgica, Estados Unidos, Itália, Reino Unido, Suécia, França, Alemanha e Brasil. E o que vocês estão vendo aí é a taxa de mortes por 100 mil habitantes, depois do primeiro dia até 180 dias. E reparem que a curva mais em cima é sobre a Bélgica. A Bélgica foi terrível, né? Foi a que mais morreu gente por 100 mil habitantes. E o nosso modelo detectou logo lá no início a causa disso. É que a Bélgica tem uma cultura de asilos, né, para idosos. E os cuidadores de idosos saíam dos hospitais, iam para os asilos e levavam o vírus, né, com eles. Então, a taxa lá foi terrível. Essa curva em preto aí, infelizmente, é a do Brasil. Esses dados são de 2 de setembro, tá? Até 2 de setembro. Já essa inclinação da curva do Brasil é terrível, né? Já passou ali os Estados Unidos, né, que é um verde claro, já cruzou ali a curva de diversos países, né? Então o Brasil está numa situação muito complicada. Estados Unidos também é outra, né? Essa curva acentuada também é dos Estados Unidos. São dois países que estão se dando muito mal com a pandemia. Vocês estão vendo aí, são dois gráficos, o de cima sobre a velocidade de transmissão do vírus, né? A velocidade de mortes, né? Que é o que a gente modela por dia, que é equivalente a uma derivada de primeira ordem, né? Então, se vocês pegarem os primeiros 20 dias no eixo do X aí desse gráfico e a velocidade no eixo dos Y, a curva de cima ainda é a Bélgica. Vocês veem que nos primeiros 20 dias a velocidade é muito alta e, quando atinge o platô, significa que a aceleração é zero, que é o gráfico de baixo. Vocês reparem que, quando a curva em roxo passa o eixo do X, que é o zero ali, a aceleração se torna zero e aí começa um decrescimento da número de mortes. Isso ocorreu em muitos países que conseguiram dar um tratamento adequado para a pandemia, que tem uma forma de um sino, né? Atinge o platô e cai. Mas os Estados Unidos, tanto os Estados Unidos quanto o Brasil, infelizmente, teve uma aceleração ali nos dias entre 20 e 70, né? E atingimos um platô, e esse platô ficou aí 90 dias com 1.000 mortes por dia. Atualmente está aí no entorno de 500 mortes por dia, que ainda é terrível, né? É como se todo dia caísse dois aviões lotados, né? E passamos muito tempo com 1.000 mortes por dia. E então, infelizmente, essa é a situação. Agora, a gente consegue, além disso, explicar os modelos. A explicabilidade é uma coisa fundamental, né, na aprendizagem de máquina. A velocidade, como podem ver no artigo, em detalhes, é explicada pela desigualdade social, problemas de urbanização e comorbidades típicas que existem em cada país, né? E a aceleração, por outro lado, é explicada pelos efeitos das medidas de saúde pública, adotadas ou não adotadas, ou pela falta delas. Como exemplo, Estados Unidos e Brasil, a gente foi infeliz em várias medidas de saúde pública, né? E essas explicações, claramente, podem ajudar os formuladores de políticas e epidemiologistas a entender os fatores que motivam o surto, né? Vocês aí têm a Universidade de Pelotas, com grandes epidemiologistas, né?
Agora, também permite monitorar o impacto das medidas de saúde pública na propagação da doença. Então, tem esses ganhos. Eu acho que duas contribuições eu pensaria. Um, poder lidar com muitas variáveis no modelo, descobrir, por exemplo, quanto de culpa, né, cada variável tem no aumento ou diminuição do ritmo do surto, e como colocar todas as variáveis na mesma régua e comparar a culpa de cada uma. A gente consegue fazer isso. E a combinação de tantas variáveis só é possível com a inteligência artificial, com o aprendizado de máquina. E as culpas mudam com o tempo da pandemia, é infernal a pandemia. No pico, né, no início, o vilão foi a falta de leitos. Ocorreu no norte da Itália, Estados Unidos, Nova York, ocorreu aqui no Brasil. E depois vem outros, como, por exemplo, desigualdade social, que é a maior causa no momento nos Estados Unidos e no Brasil. É, te pensei apenas uma figura aí do paper. Isso aí mostra 50 dias após a primeira morte no Brasil. Vocês veem que contribui para mortes o que está em vermelho, para o lado direito, e a demanda por leitos de UTI foi um grande problema nos 50 primeiros dias. Mas reparem que logo abaixo a desigualdade de renda já aparece forte. E hoje é a maior causa. Foi a desigualdade de renda. Ok? Muito bem, agora eu vou falar sobre teste rápido para COVID-19, um problema grave, né, para o mundo todo. E esse trabalho é uma parceria com o Laboratório Fleury de São Paulo. Fleury é top em qualidade, talvez o mais top no Brasil e um dos maiores do país. E o que a gente faz é usando hemogramas, que é uma novidade muito grande. É a perspectiva de diagnóstico barato que o hemograma permite, e a pessoa testada, o resultado é em minutos. Então, a decisão de internar ou não internar numa emergência é tranquila, é rápida. Se negativo, né, com hemograma, manda o paciente para casa mais rápido para ele não pegar o vírus. E se positivo, começa a atuar imediatamente. O teste PCR é caro, falta insumo, a gente testa muito pouco no Brasil, a razão é essa, né? E o teste usando hemogramas, que a gente criou modelos, a gente trabalha com quase 182 mil pacientes únicos, com exames de hemograma na janela de menos 30 dias e depois de 30 dias do exame PCR. E quase 200 mil exames distintos de PCR, sendo 28% positivos. E 166 mil exames distintos de hemograma. Então, com esses dados, a gente aprende com o PCR e consegue modelar o hemograma para dar respostas. Então, a precisão é alta. E como é que a gente faz? O PCR, quando é positivo, é 100% de acerto. Mas o PCR negativo, ele tem um pequeno erro, de 7% a 10%. Ele pode dizer que é negativo e o paciente ter o vírus. Então, o nosso oráculo contém essa margem de erro. Não é um padrão ouro, né? Que, por exemplo, uma biópsia, uma mancha de pele, uma mancha ou um dado de uma radiologia, né, cancerígena, com câncer, por exemplo, a biópsia diz, né, que tem ali o rótulo, é um padrão ouro. No nosso caso, é um oráculo que tem uma margem de erro. Então, vocês estão vendo aí, é uma métrica que é usada muito, que é a área de baixo da curva, né? Vocês estão vendo aí, ela é medida pela sensibilidade e pela 1 menos a especificidade. A sensibilidade no eixo dos Y tem a ver com a qualidade, né, da precisão, né? Quando diz que o paciente tem, ele diz que positivamente, e quando não tem, ele diz negativamente, com acerto, né? E a especificidade já é quando o paciente não tem e o teste diz que não tem. Então, um menos isso é o erro. E vocês veem que a precisão aí vai de 90% a 92%. E a gente vai... Desculpe. E a gente vai mais longe com a explicabilidade, isso é muito importante.
Apesar, além da sensibilidade e especificidade serem muito altas para esse tipo de métrica, vocês veem que esse gráfico, isso aí é um gráfico CHAP, eu não tenho tempo de explicar, mas essa linha vertical é uma divisória. O que está ao lado direito, em vermelho, significa intensidade alta e com propensão a ter o vírus. O que está na esquerda indica que a propensão é de não ter o vírus. Então, você pega, a idade aparece aí, porque no caso do Fleury, a maioria dos pacientes que aparecem são de idade. Então, por isso que é importante. Mas vocês veem que o leucócito está em vermelho, você diz que a intensidade é alta de leucócito contribui para não ter o vírus. A mesma coisa com uma outra analito, que está logo abaixo. Mas se vocês pegarem, por exemplo, o valor plaquetário, que está um pouco abaixo, o lado direito é em vermelho, então, valor plaquetário alto é indicação de vírus, COVID, né? Novo coronavírus. Plaquetas também é a mesma coisa. Então, a gente, além disso, consegue a explicação. Muito bem, no caso de busca por terapias e tratamentos, o potencial para tratamento da doença é um pouco mais tecnicamente difícil de explicar, mas evita o longo processo de descoberta dos efeitos colaterais de um medicamento e diminui o cronograma de pôr uma droga no mercado, que entre 10 e 17 anos cai para 3 a 12. Tá? E a parceria, que nós temos uma parceria com o Laboratório Nacional de Biociências do Centro Nacional de Pesquisa em Energia e Materiais, tá? Para esse projeto. Agora, o último exemplo que eu vou dar é reconhecimento de emoções na fala, que é muito interessante, porque independente da língua, a gente trabalha, cria modelos independente da língua, tá? E é muito importante, por exemplo, para traçar perfis psiquiátricos por meio das emoções. Nós temos, por exemplo, uma parceria com o médico aí de Porto Alegre, né? Que é do Hospital das Clínicas também, e ele... Fugiu o nome dele agora, desculpe, mas ele trabalha, é um psiquiatra, trabalha com suicídio. Né? Então, a gente está utilizando esse tipo de coisa com eles, com ele e o parceiro dele. Né? E por que é independente de língua? Porque a gente trabalha, né, com a frequência. A cada 6 segundos de fala, a gente treinou um modelo que aprende a que significa aquela frequência em termos de emoção envolvida. Então, isso aí foi tema de uma dissertação de mestrado do aluno Alisson, que foi engenheiro da CUNUB, né? E o que eu vou mostrar para vocês aqui agora é um trecho do filme O Poderoso Chefão, com Al Pacino, e a gente não utiliza nada da imagem, apenas o som. A imagem está aí porque a gente pediu o pessoal para criar essa demonstração, vocês vão ver a imagem envolvida, a partir apenas da voz, vocês vão ver o tipo de emoção que aparece a cada poucos segundos. Opa, desculpe aqui. Ok. You're unlucky. Um gangster. You goddamn guineas really make me laugh. I do you a favor and take Freddy in when you're having a bad time, and then you try to push me out. Seu irmão do Al Pacino que foi esbotado. You took Freddy in because the Corleone family bankrolled your casino, because the Molinari family on the coast guaranteed his safety. Now we're talking business. Let's talk business. Yeah, let's talk business, mate. First of all, you're all done. The Corleone family don't even have that kind of muscle anymore. The Godfather is sick, right? You're getting chased out of New York by Barzini and the other families. What do you think is going on here? You think you can come to my hotel and take over? I talked to Barzini. I can make a deal with him and still keep my hotel. Is that why you slap my brother around in public? Questionando que esbofeteou o irmão. Oh, no, that was nothing, Mike. Mo didn't mean nothing by that. Sure, he flies off the handle once in a while, but Mo and me were good friends, right, Mo? I got a business to run. I got to kick asses sometimes to make it run right. We had a little argument, Freddie and I, so I had to straighten him out.
You straightened my brother out. He was banging cocktail waitresses two at a time. Players couldn't get a drink at the table. What's wrong with you? I leave for New York tomorrow. Think about a price. Vocês acabaram de ver aí, é alguma coisa que tenha muito a ver com fake news, por exemplo. Hoje a gente é capaz de fazer leitura labial, é capaz de fazer, aprender o timbre de voz com os poucos segundos de fala e colocar uma fala na boca de qualquer pessoa. Então, para vocês terem uma ideia, o que está por trás dessas fake news aqui, ok? Muito bem. Então, nós temos novos desafios pela frente. As especialidades médicas já fazem uso amplo do aprendizado de máquina, sem dúvida. E especialista mais a máquina já é melhor, muito melhor do que o especialista ou a máquina separadamente. Isso não tem dúvida. O médico hoje que usa a inteligência artificial é capaz de fazer mais diagnóstico por unidade de tempo com muito mais precisão. Isso vale para qualquer outra especialidade, certo? Para qualquer outra área. Então, o que vocês estão vendo aí é o último slide meu, e foi o último slide do Eric Brynjolfsson, que é um economista do MIT, quando ele fez uma palestra na International Conference on Learning Representations, e ele termina dizendo que nós temos que reinventar nossas habilidades, instituições e métricas para acompanhar a aceleração da tecnologia. E os próximos 10 anos podem ser os 10 melhores anos já vistos no nosso planeta, ou os 10 piores anos. Tudo depende de nós. Então, é isso que eu tinha para falar para você dentro dos meus 30 minutos. E aí, então, eu agradeço muito a atenção de vocês. Eu vou, então, agora sair fora da compartilhamento para... Obrigado, então, professor Nívio, pela palestra instigante, inspiradora. Muito bom. Agora eu vou passar a palavra, então, para o professor Jorge Aldir, professor Luiz Lambe, para um bate-papo com o senhor a respeito do que o senhor conversou e de algumas outras ideias aí que eu tenho certeza que vão surgir ao longo dessa conversa. Muito obrigado, Márcio. Bom nível, muito obrigado. Eu acho que todos que estão participando, né? Todos e todas que estão participando, já viram por que a gente fez tanto esforço, né? E fazia tanto questão com a gente aqui, né? Porque o centro de ensino, pesquisa, inovação e ciência de dados que a gente está criando aqui na nossa escola politécnica, aqui na PUC, tem essa visão de trabalhar desde da dimensão de ensino, de formação, passando pela pesquisa de ponta, e chegando na inovação, ou seja, chegando na transformação desse conhecimento em inovação, né, em geração de riqueza, e assim por diante. Mas antes do Lambe fazer uma primeira pergunta, uma primeira reflexão ao professor Nívio, a gente não vai perder a oportunidade de ter o Lambe aqui, um pesquisador do mais alto nível da área de IA, e secretário de Estado de Ciência, Tecnologia e Inovação. Eu gostaria que ele dedicasse assim, uns 10, 15 minutinhos com a gente, antes de fazer a pergunta para o Nívio, falando um pouquinho para a gente da visão que ele tem com relação aos potenciais impactos da inteligência artificial, da ciência de dados, no desenvolvimento econômico e social, que é um esforço que o Lambe vem fazendo, de colocar a ciência no centro do processo de desenvolvimento do nosso Estado. Então, Lambe, por favor, fala um pouquinho para a gente de como tu vês... Obrigado, Jorge. E depois muito tu faz obrigado. Uma pergunta. Não, muito obrigado a todos. Eu gostaria, primeiramente, de cumprimentar o reitor, irmão Evilásio, cumprimentar o vice-reitor, cumprimentar o nosso superintendente de inovação da PUC-RS, o professor Aldir, a decana, cumprimentar, né, todos os colegas da PUC-RS, né, é um grande orgulho conhecer muitos deles pessoalmente, alguns são colegas de longa data, parabenizar pela belíssima iniciativa, mais uma iniciativa que coloca a PUC na liderança do processo de inovação na educação superior, na geração de inovações e na contribuição e impacto econômico e social. E cumprimentar o professor Nívio Ziviani, que é uma grande referência na área de ciência da computação, e o professor Nívio, a sua palestra, faz justiça à reputação que o senhor tem como não só um pesquisador de primeira linha, que é algo extremamente
complexo e difícil, mas uma pessoa, né, um ser humano que consegue fazer essa tradução do conhecimento acadêmico para a geração de riqueza, que é uma das missões que as universidades têm, sem dúvida nenhuma. Nós estamos dando esse passo e a PUC, através da liderança do reitor, liderança do Jorge Aldi, da Escola Politécnica, tem novamente, né, a PUC foi pioneira na criação de parques tecnológicos na região sul do Brasil, tem um parque tecnológico que já foi premiado inúmeras vezes pela Amprotec, nacional e internacionalmente. O professor Jorge Aldi esteve à frente desse projeto há 20 anos, né, Jorge, que o projeto do Tecnopuc se iniciou. Então, ele é o rosto, a expressão do Tecnopuc, e a PUC, mais uma vez, acerta naquilo que tem que ser feito em termos de desenvolvimento da nossa educação, do ensino superior e da inovação. Jorge, eu só vou passar uma, se eu tiver autorização aqui, eu vou passar algumas imagens só rapidamente, porque para as pessoas não sei se eu tenho autorização aqui de compartilhar, tenho, eu vou compartilhar rapidamente. Deixa eu ver aqui, está aqui, ok. Rapidamente eu quero compartilhar algo que eu prometo que vai ser bem curto, vou ficar nesses 10 minutos, né? Falar um pouquinho de inovação e aí da nova economia, encomendado pelo Jorge, só para repassar aqui o nosso passado, Jorge, no tempo que tínhamos cabelo preto, né? Com os colegas aqui, a professora Lúcia, o professor Marcos Vinícius, então essa trajetória realmente ligada ao ensino e pesquisa, né? Da época do doutorado, com trabalhos na área, gestão, e esse mundo que o professor Nível, o Nível resumiu, na verdade, eu vou tentar resumir, interpretar um pouquinho do que ele falou, porque ele falou muito do que eu falaria, né? A gente está vivendo esse mundo agora de hoje, onde a palestra do Nível mostrou a importância que há de entendermos os conhecimentos científicos para entendermos a realidade econômica mundial. Lá na virada do século, no ano 2000, grande parte dos alunos não era nascido, era muito jovens, a Microsoft fez um report, né, dizendo que o século XXI era o século da ciência, né, uma empresa de tecnologia. Isso fica cada vez mais claro. Nós estamos vivendo aquilo que os físicos chamam de transições de fase. Nós tivemos algumas ao longo da história. Nós estamos vivendo uma transição abrupta e alguns ainda não se deram conta, mas aqueles como, por exemplo, as instituições que têm essa liderança tecnológica, liderança na inovação e percebem a importância da ciência de dados, por exemplo, estão percebendo esse momento histórico que estamos vivendo. A gente viveu um momento como esse lá atrás, quando Francis Bacon foi um dos proponentes do método científico, né, na corte da Rainha Elizabeth I, que foi um momento de transição de fase também naquele país. Não foi coincidência, talvez, foi uma correlação muito forte, professor Nível, o senhor que lida com isso, né, que a Revolução Científica e a Revolução Industrial depois foram lideradas por esse país que enxergou que conhecimento era poder. E hoje os impactos da ciência, os impactos daquilo que a gente enxerga como atividade eminentemente intelectual, eles vão além, né, da descoberta do entendimento do universo, como fizeram Newton, como fizeram Stephen Hawking. Fiquei muito feliz na semana passada que um grande parceiro de pesquisas do Stephen Hawking, Roger Penrose, entre outros, ganhou o Prêmio Nobel de Física, né, pelo entendimento do universo. Mas hoje a ciência ela é traduzida muito rapidamente, e isso aqui não foi combinado com o professor Nível, né, por pesquisas científicas que geram riqueza, geram oportunidades. Esta marca que a gente vê aqui, dessa empresa, uma empresa de ciência de dados, uma empresa também que foi capaz de enxergar a transição que estávamos vivendo nos anos 90, assim como o professor Nível, é provavelmente a marca mais vista da história da humanidade. Não há ser humano alfabetizado que alguma vez não tenha visto essa janela de busca do Google, né? Provavelmente a marca mais vista da história, maior número de vezes que uma marca, um logotipo, uma imagem foi visto é esta janela do Google. E isto vem das universidades, professor Jorge Aldi, professor Nível, reitor Evilásio Teixeira. Então, esse movimento que vocês fazem é um movimento admirável de percepção estratégica para onde vai a humanidade, e as universidades têm que liderar esse processo. As prefeituras, as organizações, os governos, eles estão perguntando já para as pessoas se elas já encontraram um robô.
Essa fotografia eu tirei na cidade de Ghent, no interior da Bélgica. Infelizmente, a Bélgica foi citada por um outro motivo pelo professor Nível, né, a questão do coronavírus. Mas lá em Ghent, na Bélgica, no início de 2018, a prefeitura da cidade pendurou essas faixas na rua, convidando as pessoas para visitarem uma exposição sobre o seu futuro, o futuro da humanidade, tendo em vista a robótica, tendo em vista a inteligência artificial. E nesta rua, né, ali no meio, professor Nível, nós temos um restaurante chamado Prova, né, aqueles que lidam, trabalham com tecnologia e ciência, nessa mesma rua onde pergunta-se, né, para as pessoas se elas já encontraram um robô, se elas sabem se um robô poderia tirar o trabalho delas, tem um restaurante chamado Prova. Ou seja, nós estamos vivendo realmente tempos onde a transição se dá ciência para o desenvolvimento, se dá de forma muito acelerada, e as universidades têm um papel fundamental, e eu diria muito mais. Quando a gente olha esses indicadores de investimento, Jorge, dessa vez eu não usei o gráfico dos círculos, eu usei uma projeção ao longo do tempo, né? Aquele gráfico da OCDE que mostra que Israel e Coreia são os campeões mundiais em investimento em pesquisa e desenvolvimento, tanto em Israel quanto na Coreia, o poder público investe muito em P&D, mas as empresas investem muito em P&D também. E muitas dessas empresas, Israel e Coreia, o Jorge conhece ecossistemas de inovação no mundo inteiro, assim como o professor Nível, nós temos spin-offs, nós temos startups e nós temos grandes empresas que surgiram de dentro do ambiente acadêmico. Então, como foi falado pelo professor Nível, eu digo, eu uso palavras até um pouco fortes, professor Nível, eu digo que as universidades têm a obrigação, de, no século do conhecimento, de gerar empresas, de estimular os seus professores, de estimular os seus alunos, de estimular os seus pós-graduandos a criarem, muito mais do que os protótipos, fazerem, sim, o ensaio da tentativa de criar empreendimentos. Tenho certeza que o Jorge pode mencionar esse número, né, Jorge? Esse número é tão assustador que muitas vezes a gente não acredita. Há universidades chinesas que nós temos milhares de startups, depois o Jorge comenta sobre a experiência dele na Tsinghua, e há universidades que, algumas universidades como as nossas, nós obrigamos os alunos a fazerem determinadas disciplinas, determinadas matérias. Algumas universidades já estão obrigando seus alunos, não é, Jorge, a criarem startups como componente curricular, porque isso é um compromisso social. Aqueles que detêm o conhecimento, que são os alunos que tiveram a oportunidade de estudar numa universidade, eles têm de dar um retorno social e gerar riqueza nesse século de altíssima complexidade econômica, altíssima complexidade tecnológica, que é uma das disciplinas que o Eric Bjornson e seus alunos, né, estudam. Eu sigo muito o Eric Bjornson, leio praticamente tudo que ele escreve, né, e a forma de seguir os pesquisadores hoje em dia no Twitter, né, a saber aquilo que está acontecendo, nós temos um compromisso social, compromisso àqueles que detêm o conhecimento de gerar riqueza. Isso é parte, sim, da atividade que as universidades têm de fazer. Elas não podem ser herméticas, elas têm que ser absolutamente abertas, estar se relacionando com a sociedade, gerando riqueza, gerando oportunidades. Ou seja, para onde vamos? Esta imagem o professor Nível mostrou, não vou mostrar, vou pular a imagem do Economist, né? E eu faço uma comparação, uma análise. O professor Nível é uma pessoa de ciência de dados, que há 40 anos estuda ciência de dados no Brasil, depois do seu doutorado brilhante, sempre foi uma referência em recuperação de informações, ciência de dados, IA agora. E a gente tem que lembrar uma questão muito importante. O iPhone foi lançado na mesma época, no mesmo intervalo de 12 meses que descobrimos o pré-sal. Não precisamos mais dizer, professor Nível é conselheiro da Petrobras, que bom que o senhor é conselheiro da Petrobras. Não precisamos dizer quanto vale hoje uma empresa de petróleo em relação a uma empresa de dados. Esses números, essa revolução tecnológica que estamos vivendo, vem desde os anos 90, com o surgimento da web, e agora estamos vivendo a era da inteligência artificial, um momento em que a IA passa a ser uma área que agrega valor aos negócios. Por isso que o senhor é parte do conselho da Petrobras. Por isso, essas empresas querem entender por que a inteligência artificial gera riqueza. Né? Nós recebemos alguns sinais. Essa imagem do Garry Kasparov com as mãos no rosto aqui, quando ele perdeu uma das partidas contra o Deep Blue, lá no final dos anos 90, já era aquilo que os engenheiros eletrônicos chamam de sinal fraco, os engenheiros de telecomunicações. Mas esses sinais se tornaram cada vez mais fortes
E nós vivemos uma era, sem dúvida nenhuma, do conhecimento, dos dados, em que a transformação da riqueza, a transformação das organizações, a forma como as organizações têm de se posicionar tem muito a ver com a capacidade de gerenciar dados, de gerar riquezas e informações a partir disso. E se, por um lado, nós estamos vivendo essa transformação que é dada pelas tecnologias digitais, que vem da ciência de dados, vem da ciência da computação, vem da agregação de valor, nós vemos também a retomada de alguns paradigmas, de alguns desafios, como a própria exploração aeroespacial, que agora tem como seus grandes investidores uma pessoa que começou como cientista de dados, que foi o Elon Musk, lá com o PayPal nos anos 90, início dos anos 2000. E agora investe em três tecnologias estratégicas. Uma delas é a inteligência artificial, a outra são as energias alternativas e a terceira é a indústria aeroespacial. Nós estamos vivendo, sem dúvida nenhuma, como disse o Churchill lá atrás, nos anos 40, na Universidade de Harvard, né, que os impérios do futuro, quando ainda existia o grande império britânico, seriam os impérios da mente. Finalmente, estamos chegando neste momento, na virada do século XXI, na verdade, já se passou um quinto do século XXI, onde as grandes corporações, aquelas que têm maior valor de mercado, esses dados estão desatualizados, porque a Apple, a Amazon e a Microsoft já valem mais do que 1,5 trilhão de dólares, e entre as 10 maiores empresas do mundo, inclusive as maiores empresas chinesas, como o Jorge sempre diz e nós dizemos, as maiores empresas chinesas não são as empresas de infraestrutura. Num país com mais de 1 bilhão de pessoas que se reconstrói, constrói aeroportos, constrói estradas, constrói ferrovias, constrói trens de alta velocidade, as maiores empresas são empresas de ciência de dados, Alibaba e Tencent. Então, esse é o mundo que nós vivemos, esse é o mundo onde inovação, ciência e economia andam lado a lado. E a responsabilidade social das corporações, aquilo que se chamam, né, dos princípios ESG, as preocupações ambientais, a governança e o compromisso social são cada vez maiores. E as universidades também têm de ter este compromisso de gerar riqueza, de gerar qualidade de vida para as pessoas, como diz a Mariana Mazzucato, que é uma das grandes economistas da inovação. Enfim, nós vivemos uma economia onde a inteligência artificial, a ciência de dados, está no centro das estratégias nacionais. Não há dia, não há momento em que a ciência, a tecnologia e a inovação não sejam notícia hoje em dia, tanto do ponto de vista cultural, do ponto de vista social, do ponto de vista político. Estamos vivendo períodos e processos eleitorais nos últimos 4 anos, onde a tecnologia teve influência direta naquilo que aconteceu politicamente. Estamos vivendo a economia dos dados, a economia da IA, a economia baseada na ciência. Todos os grandes países definiram estratégias nacionais de inteligência artificial. Cabe a nós também colocarmos isso no centro da nossa estratégia de desenvolvimento do país. Esse movimento que hoje é feito aqui, simbolizado pelo centro que vocês criam hoje, professor Jorge, é um movimento na direção correta. Alguns países foram além. Emirados Árabes, que são riquíssimos em petróleo, professor Nive, tem um ministro da inteligência artificial. Isso não é brincadeira, isso é informação séria. Procurem lá no gabinete desses países o quanto esses países colocaram. E o impacto dessa ciência vai ser um impacto multitrilionário. Pré-pandemia, a PwC previa um impacto de 16 trilhões de dólares. Pós-pandemia, tendo em vista a transformação digital das organizações, isso que estamos vivendo nesse momento hoje aqui, esse impacto pode ser ainda maior. Enfim, temos que perceber que a inovação vem dos grandes pesquisadores, a inovação surge durante os momentos agudos de crise, como foi na Segunda Guerra Mundial, a computação moderna teve origem lá, e temos que perceber que esse momento que vivemos agora, onde o ser humano, professor Nívio, juntamente com a ciência de dados, juntamente com a inteligência artificial, tem um enorme potencial de gerar riqueza. Era isso, professor Aldir. O professor Nívio já comentou da questão, principalmente, do ser humano aliado à tecnologia em diversas disciplinas, mas a mensagem que a gente fica aqui, como mencionou o professor Jorge Aldir, é que a inovação deve estar no centro de uma estratégia de agregação de valor e de geração de riqueza, e é isso que queremos construir, tanto nas nossas universidades, quanto no nosso estado e no nosso país. É isso que nós precisamos para gerar riqueza. Obrigado, Jorge. Eu sei que eu passei aqui 3 minutos do tempo,
mas vamos dar continuidade com o professor Nívio, que é a estrela da noite, a nossa referência aqui. Muito obrigado, Lambi. Muito obrigado pelas tuas reflexões muito interessantes, né, e complementares com a apresentação que o Nívio nos fez. Mas, Nívio, ao invés de te fazer uma pergunta ou pedir para o Lambi fazer aquela pergunta que eu tinha pedido, eu vou aproveitar esses últimos 15 minutos que nós temos, 14 minutos, até as 7h30, que é o horário previsto, e eu quero fazer duas perguntas aqui que eu selecionei de dois colegas aqui da Escola Politécnica. Eu acredito que tu conheças, pelo menos um deles eu sei que tu conheces, que é da tua área. É, mas antes disso, só a parte da fala que eu ia fazer, não vou ter tempo, era explicar um pouco o modelo que a gente está usando aqui, Nívio. Nós começamos esse ano a esse processo de participação nos direitos, né, acionário, assim, nas startups, né? Já temos 3-4 startups nesse modelo. É algo novo para nós aqui, né? A Federal de Minas Gerais, contigo, foi a referência e é a referência, e até para nós, como uma instituição comunitária, o marco legal é o que viabilizou, né? Nós iniciamos esse ano esse processo. Mas eu vou direto para as perguntas, porque eu acho que vai ser mais legal. Esses jovens cientistas, né? Nós temos toda uma nova geração, né? Nível de jovens cientistas, Lambi, que agregam esse conhecimento de alto nível na fronteira da ciência, mas agregam com um perfil empreendedor, com uma atitude empreendedora em direção à geração de valor. Um desses é colega nosso, exatamente da área de IA, e que faz a primeira pergunta que eu selecionei aqui, que é o Rodrigo Barros, que é um pesquisador da área, empreendedor, né? A Teia Labs, que é a empresa que ele tem, aqui localizada no Tecnopuc. E o Rodrigo faz a seguinte pergunta, Nívio, para ti. Explainability em modelos de machine learning é uma área de muita importância, conforme os modelos vão sendo aplicados em problemas reais. Quais as principais limitações que tu identificas nos modelos atuais? Em primeiro lugar, agradeço a pergunta do Rodrigo. O Rodrigo é um parceiro. Ele já formou duas pessoas top que estão na CUNUM. Nós temos aí clientes aí em Porto Alegre, Rio Grande do Sul. E o Rodrigo é um parceiro de primeira linha. E ele já vem praticando. Enfim, o recurso humano que ele tem criado é top, top, top. E, então, o ponto que ele levantou da explicabilidade, explainability, eu até dei exemplos, né? A gente tem uma preocupação muito grande. Hoje tem duas grandes frentes importantes de modelo de aprendizado de máquina. Um problema que é muito significativo é a explicabilidade, né? E o outro é o aprendizado por reforço, que também tem levado a resultados espetaculares na área de otimização. Quer dizer, você consegue fazer simulação e os modelos tradicionais de simulação você não consegue o ótimo. E com o aprendizado de máquina e o aprendizado por reforço, nós temos conseguido resultados assim, muito próximos do ótimo, usando uma quantidade absurda de variáveis em área de energia, por exemplo. Agora, a explicabilidade, o que eu até dei exemplos, né? Eu mostrei que a gente consegue explicar. Eu dei dois exemplos. Um é no teste do COVID, para a COVID-19, com hemograma, né? E a gente, além de dizer tem ou não tem com a precisão alta, tem o vírus ou não tem, a gente ainda explica o que é que levou à classificação. Então, a gente tem usado a explicabilidade em tudo que a gente faz quando é o caso de ser necessário. Extremamente importante, né? É claro que existem limitações. O Rodrigo perguntou quais são as principais limitações, né? Existem limitações, obviamente, mas as coisas estão evoluindo muito rapidamente. A gente tem conseguido resultados e contornando restrições que existiam antes cada vez mais rapidamente, né? Numa velocidade enorme, enorme. Então, a explicabilidade é central. Hoje, com a Lei Geral de Proteção de Dados no Brasil e o fato que na comunidade europeia direito à explicação já é lei lá, a explicabilidade é central.
Então, é um tema muito importante. E a gente tem conseguido na Colume, com o grande parceiro nosso é o professor Adriano Veloso, que é top, né? Em machine learning e processamento de linguagem natural. E a gente tem conseguido resultados espetaculares, né? Eu até esqueci do nome do professor psiquiatra do Hospital das Clínicas, é o Diogo Lara, né? Ele trabalha com suicídio. Eu tive numa palestra aí no Hospital das Clínicas e a gente teve, já conseguiu umas duas parcerias aí em Porto Alegre com médicos e estamos conseguindo resultados espetaculares. E a explicabilidade é central, sem dúvida. Quem consegue trabalhar bem com a explicabilidade e com o aprendizado por reforço, né? A gente tem conseguido grandes ganhos aí. Nível, eu vou fazer a segunda pergunta agora, já temos mais perguntas aqui, mas e essa vai para ti também, Lambi, eu acho que vai ser legal tu também abordares. Quem faz essa pergunta é uma colega nossa, pesquisadora, né, da área da física, e nessa interface com a área de saúde, né, da física médica, da área de saúde. Já tem uma grande experiência também de gestão, foi diretora da nossa faculdade de física, né? Hoje é professora pesquisadora da nossa escola politécnica também, Ana Maria Marques. Ela faz um elogio à apresentação de vocês dois, né, como excelente, e gostaria de saber quais são as principais dificuldades na visão de vocês, eu expando para vocês, né, na curadoria dos dados de COVID, né, seja nessa dimensão que o professor Nive apresentou, mas eu pediria que o Lambi também depois falasse um pouco, que o Lambi está vivendo uma experiência riquíssima, né, que é até um grau de responsabilidade enorme no nosso estado, como coordenador do comitê científico, que assessora o governador e o comitê de dados com relação à questão da COVID-19. Mas vamos começar pelo professor Nívio. Professora Ana Maria? Maria Marques. Isso. Eu cheguei a explicar essa visão de curto prazo, atacando duas frentes, de médio prazo com reposicionamento de drogas, né? Então, a COVID-19 é realmente uma coisa difícil, mutável, que ninguém sabe bem o que está por trás. Então, o problema, que eu não entrei em detalhes, que é o da reposicionamento de drogas, existe uma base de dados com cerca de 15 mil drogas que ainda não tem aplicação para elas, né? E a gente tem trabalhado com essa base e a gente conseguiu selecionar cerca de 20 drogas que têm um potencial muito grande para o tratamento da COVID-19. E esse trabalho, coincidentemente, o professor Lambi falou muito de Israel, né? É uma empresa lá de Israel que a gente está fazendo parceria para cuidar desse lado aí. Então, essa pandemia é um negócio complexo mesmo. Então, é muito difícil de dizer o que é que... Quais são as limitações? A gente está trabalhando com dados do mundo todo, bases enormes de dados, e a gente está conseguindo explicar o que aconteceu em cada país, em cada momento, o fato deles terem momentos distintos, né, de aparecimento da transmissão, da pandemia. Isso tem facilitado muito predição do que vai acontecer, né? Infelizmente, resultados científicos, nem todos os lugares levam isso em consideração e aí gera essa quantidade absurda de mortes, né? Contribui para isso. Então, é difícil mesmo. A pandemia é um problema muito difícil. Nível, obrigado. Lambi, comenta um pouco com a gente dessa tua experiência e como é que tu vê essa questão das principais dificuldades da curadoria de dados, principalmente nessa tua experiência como coordenador, né, responsável pelo comitê científico do nosso estado. Obrigado, Jorge. Eu sigo essa linha do professor Nível e, principalmente, em termos de lidar com uma pandemia,
nós não estávamos globalmente preparados e no Brasil não estávamos preparados. A experiência que nós temos é que a dificuldade de lidar com modelos de dados, com organização de dados de forma distintas, por organizações distintas, mas que deveriam se comunicar, ela, infelizmente, ela não é feita de forma muito facilitada. Cada órgão, cada setor, né, cada departamento dos governos tinha uma cultura de organização dos seus dados e de gestão de tecnologia. O que a gente percebeu justamente nessa pandemia é que existe uma necessidade de termos uma política de dados, uma política de disponibilização de dados muito mais avançada e muito mais moderna. Então, eu diria que as dificuldades que o professor Nível coloca estão exatamente na linha do que tem acontecido, não digo só no Brasil, Jorge, eu digo mundo afora, que a gente percebe que não havia um preparo dos países, mesmo dos países europeus que têm sistemas públicos de saúde organizados, não havia preparo para uma pandemia dessa escala. Tanto que os números mostrados pelo professor Nível na Europa demonstram a dificuldade de lidar com a pandemia globalmente. Muito obrigado, Lambi. Vamos selecionar uma outra pergunta aqui do Ricardo Araújo. Ele diz assim, ele já faz uma afirmação, né, que o Lambi é um entusiasta nessa área. Ele se refere à fusão da lógica simbólica com as redes neurais, como um caminho, né, de futuro para a IA. Mas ele gostaria de saber a opinião do professor Nível, né, sobre a fusão da lógica simbólica com redes neurais como uma trilha aí de futuro da inteligência artificial. Professor Nível. Eu não sei bem o que ele quis dizer com lógica simbólica, né? Então, não sei se o professor Lambi entendeu a pergunta. É uma pergunta bastante específica, né? Então, eu acho que o aprendizado de máquina permeia tudo, né? Uhum. E aí, Lambi, vai lá. Não, Nível. Essa questão, professor Nível, de integrar modelos de aprendizado neural com modelos de aprendizado relacional, por exemplo, né? Aquilo que vem mais da cultura dos modelos bayesianos, probabilísticos também, e modelos lógicos lá de programação em lógica, né? Programação em lógica indutiva, nessa linha de integrar as abordagens neural e simbólica, digamos assim, né? Nessa linha, pergunta. Tá. Tua visão, então, Nível. A grande diferença aí é que essas coisas mais tradicionais, né, a própria lógica simbólica, ela esbarra numa barreira que é inerente do ser humano. Né? O ser humano lida bem com poucas dimensões. Se começa a ter coisas com muitas dimensões, muitas variáveis, essas coisas tradicionais, né, que você mencionou, por trás da lógica simbólica, elas ficam muito parecido com a limitação que eu falei da engenharia de software tradicional. Né? Ela não consegue resolver uma série de problemas que hoje o aprendizado de máquina consegue. A grande diferença aí é que lida bem com 2, 3, 10 centenas, milhares, centenas de milhares de dimensões com a mesma facilidade que nós humanos lidamos com 2 ou 3. Né? E passou disso... É impossível, é humanamente impossível você conseguir lidar com essa complexidade. E o aprendizado de máquina, como ele aprende com os dados, vamos dizer, aprende burramente, né? Ele olha os dados e consegue... Se ele vê um número suficiente de exemplos, quando ele vê um dado novo, ele é imbatível. O ser humano não consegue competir. É aquilo que eu mencionei, eu não tive tempo de explicar pela limitação dos 30 minutos. Você, com otimização a partir de simulação, hoje também tem uma quebra de paradigma muito parecida com o que eu mencionei, né? Da limitação da engenharia de software tradicional. Hoje a gente consegue descrever um ambiente, se a gente tem a descrição clara do ambiente e tem a função objetivo muito clara, se a gente fizer um número suficiente de simulações, e o poder computacional está crescendo absurdamente, a gente consegue resultados próximos do ótimo, né? Que é uma limitação, por exemplo, que a turma de otimização tem essa restrição. É a restrição da limitação humana. Né? É assim, pura e simplesmente isso. Muito legal, Nível. Lambi,
Tu sabe, Nível, eu não tenho certeza, mas pela descrição que tu fizeste, quando citastes o Diogo Lara foi colega nosso aqui durante muitos anos, pela descrição dele, que está hoje no Clínicas. Isso. E tu sabe, Nível, que o Diogo, para mim, ele foi uma experiência muito interessante aqui na PUC, porque ele, na função dele, ele era professor da Biociências aqui. E quando ele desenvolve aquele app que ganhou o prêmio de melhor app da Google, imagino que seja ele, lá em 2019, assim. É ele mesmo? Ah, então conheço bem, tenho a maior admiração por ele. Mas ele foi um pesquisador que teve que fazer uma opção entre continuar na universidade com atividade de pesquisa e empreender, né? Na dimensão clínica e da empresa. E isso é uma escolha cruel. Isso é uma coisa que eu acho que o caminho que tu traçastes, e aí eu vejo assim, a trajetória que eu acompanho do Rodrigo Barros, por exemplo, que fez a primeira pergunta, que é teu parceiro aí, que tu conheces bem, tanto a empresa quanto ele. Esse é o caminho que nós temos construindo no Brasil, ou seja, permitir que grandes pesquisadores consigam fazer essa pesquisa translacional, né, da bancada da pesquisa para produto, para valor, sem que eles tenham que se afastar da pesquisa, da ciência, né? Porque o futuro passa por aí. Todas essas empresas que o Lamb citou aí, as 7 primeiras das 10 maiores do mundo hoje, têm no seu DNA essa lógica translacional, né, da bancada da pesquisa, desde a pesquisa básica até a aplicada, até a tecnologia, até a agregação de valor. E, Nível, deixei uma última pergunta para a gente sair um pouquinho, apesar da analogia com a UTI, é a última pergunta, apesar de nós já estarmos na hora, mas eu não vou perder essa oportunidade. Afinal de contas, né, Lambi, quem nos convidou foi o Márcio Pinho, professor nosso aqui, coordenador de pesquisa da Escola Politécnica. A gente tem que fazer uma média com ele, senão ele não nos convida mais para esses eventos, Lambi. Professor Nível, com certeza, mas nós não. E o Márcio pergunta assim, o professor Nível, o senhor comentou sobre a ferramenta de acompanhamento da trajetória de pacientes em UTIs. E aí ele faz uma analogia. A nossa educação básica pública está na UTI. Como o senhor vê que a ciência de dados, a inteligência artificial, pode nos ajudar a entender as verdadeiras causas do problema e a busca das soluções, aí não mais na área de saúde pública, mas na área de educação básica pública? Ah, o que ocorre nessa área, que é terrível, né, infelizmente, e praticamente qualquer área, é que o aprendizado de máquina, a inteligência artificial, ela tem barreiras muito grandes nas organizações, nos grupos dos diversos, e tem uma barreira cultural, né? Você tem que romper a barreira cultural para poder entrar. As pessoas têm medo das consequências, né? E sem precisar ter o medo, né? Na minha opinião, porque, claro, os empregos estão mudando, a mudança é muito grande já nos países desenvolvidos, a forma de trabalhar, a forma de trabalho, a renda, tem descolamento entre emprego e renda, está claro hoje em vários países, né? Quer dizer, os robôs substituindo aquelas coisas chatas e repetitivas, então tem que haver requalificação. Agora, como em todo lugar, a educação também vai encontrar a barreira de mudança cultural, né? É claro que a inteligência artificial pode fazer diagnóstico, fazer coisa parecida com o que a gente mostrou aqui com relação à pandemia, né? Você pode fazer diagnósticos, traçar caminhos de políticas públicas que possam resolver o problema. Agora, o grande problema é fazer com que os políticos, né, ou os gestores, pessoas como o próprio governador, o próprio reitor, por exemplo, da Universidade de Pelotas, né, tem um papel muito importante nisso tudo aí. Isso não é comum, né? As pessoas se sentem, fazer, criar essa possibilidade de realmente a ciência ser ouvida é um caminho, né? É um primeiro caminho. A situação da educação no Brasil é caótica, por falta de atenção mesmo. É o mesmo problema com relação a esgotos no Brasil, né? 60% da população não tem esgoto, acesso à água limpa. São as coisas tão óbvias para cortar o custo da doença no Brasil,
para um terço, um quarto, simplesmente põe encanamento, né, nas residências. Então, eu acho que a educação é muito complexo também, o problema brasileiro. E sem investir na educação, por que que a Coreia foi mencionada muito apropriadamente pelo professor Lange? Coreia do Sul, 30 anos atrás, era comparada com o Brasil. Tinha o mesmo estágio de PIB, de mesmo atraso, entre aspas, Brasil e Coreia. Mas o que a Coreia do Sul fez? Investiu em educação, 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 em todos os níveis, o básico, educação, educação. Aí deu no que deu, né? Hoje, quantas grandes marcas a Coreia do Sul tem? O Brasil tem a Embraer, mas a Coreia do Sul tem umas 10 assim, grandes, imensas, né? A indústria de automóveis, telecomunicações. Por quê? Educação e muito P&D na indústria, né? E prestígio grande para os educadores, né? O educador é uma pessoa de prestígio no Brasil. O salário de uma professora secundária é um negócio impressionante, né? Ganha menos que lavador de carro, quando está em época de verão, então, o clima é bom, chove, dá sol, então, o lavador de carro ganha mais que uma professora. Então, eu não sei se a inteligência artificial sozinha vai achar os caminhos, não. A gente tem problemas mais estruturais, básicos, para resolver antes, né? Nível. Eu estou recebendo um recado de tudo quanto é lado aqui, de que já estouramos o tempo, 10 minutos. Eu queria agradecer muito ao Lambi por estar conosco, por participar dessa bela conversa, dessa bela reflexão. Acho que eu e o Lambi compartilhamos essa admiração pela tua trajetória, pelo teu conhecimento, pelo que tu representas na Universidade Brasileira e nessa fronteira, né, da ciência e essa transição para a inovação, né, para a geração de valor. Muito obrigado, Lívio. Pela tua disponibilidade, tu és uma pessoa extremamente requisitada, né? Nos orgulha muito. Para nós é muito importante termos o lançamento desse Centro de Ciência de Dados, de Ensino, Pesquisa e Inovação, com a tua presença aqui conosco. Eu vou encaminhar, então, fazendo agradecimento também. Antes de encaminhar para o Márcio, eu queria destacar que todo esse movimento, Lambi, ele traduz uma visão estratégica da universidade, onde nós temos, eu tenho certeza que os pró-reitores devem estar assistindo, né? Principalmente uma visão das pró-reitorias acadêmicas da área de ensino, vamos dizer assim, o irmão Manuíro. Jorge, antes de você passar para frente, eu gostaria de fazer umas considerações finais bem rapidamente. Ah, tranquilo, deixa eu encerro aqui, já te passo para as considerações finais e passo para o Márcio. Tá. Já te passo. Então, destacar o papel, né, do irmão Manuíro, responsável, nosso pró-reitor de graduação, da professora Carla Bonan, nossa pró-reitora de pesquisa e pós-graduação, porque é dali que emerge, né, dessa interação de um nível bastante estratégico da universidade, esse processo que a nossa decana da Politécnica, a professora Sandra Enloft, e toda a equipe da Politécnica, com aqueles números que foram apresentados ali, envolvem centros de pesquisa e unidades de toda a universidade, todas as nossas escolas, do Tecnopuc, da Superintendência de Inovação. Então, é um projeto construído em conjunto, né, em colaboração da universidade, que a gente tem uma expectativa de gerar resultados, não só para a nossa universidade, para os nossos alunos, que no fundo é a nossa razão de existir, aos nossos estudantes, aos nossos pesquisadores, mas à nossa sociedade. E então, Nível, antes de passar para o Márcio fazer o encerramento, eu passo para ti, então, para uma palavra final com relação ao encerramento, depois o Márcio fecha a nossa sessão de hoje de lançamento do Centro de Ciência de Dados. Nível, com a palavra. Em primeiro lugar, eu queria dizer que é um prazer muito grande estar aqui debatendo com tanta gente brilhante e importante. Muito satisfeito por isso. E a importância de criar o Centro de Ciência de Dados, eu tentei dar uma ideia no início, acho que é fundamental. A forma como ele está sendo criado é uma congregação de várias frentes isoladas que existiam na PUC, né? Eu acho que tem um potencial para esse centro gerar muito valor, né, para a sociedade brasileira. Então, parabéns por isso. E
Agora, eu queria reforçar uma coisa que eu venho batendo há muito tempo, que o professor Lambe colocou também muito bem, que é a importância de mobilizar conhecimento de qualidade, né, nas universidades, para criação de valor e geração de empreendimentos, geração de riqueza, no fundo, né, por meio de empreendimentos inovadores, né. Eu gosto de falar de forma até mais forte que o professor Lambe. Eu acho que a gente tem a obrigação moral de devolver para a sociedade o dinheiro que ela coloca nas universidades públicas, estaduais, paulistas, federais, etc. Não só com recurso humano de alta qualidade, mas, além disso, e talvez até principalmente, muito alinhado com o que várias pessoas falaram, que é você retornar para a sociedade na forma de geração de valor com empreendimentos inovadores, né? Pegar o que está nas prateleiras e sempre se preocupar, né, em transformar isso em riqueza, né? É muito comum na Universidade de Stanford, o trabalho final de curso é um business plan, né? Modelo de negócio, de um empreendimento. China faz isso. Bom, você esteve lá, China faz isso com regularidade. E, então, pegar o que de qualidade que a gente gera nas universidades é uma obrigação moral mesmo. E fazer isso retornar para a sociedade, né? Ajudando a sair dessa situação difícil econômica, financeira nossa. Né? É isso que eu tinha para dizer. Muito obrigado. Meu nome, em nome do Lambe. E eu passo para o Márcio, então, para fazer o encerramento do que nós falamos aqui hoje, né? Nós falamos sobre a importância de transformar conhecimento em desenvolvimento, né? Por meio da geração de riqueza. Márcio, por favor. Bom, me cabe, então, agradecer mais uma vez ao professor Nívio, ao professor Lambe, ao Jorge, por essa conversa fantástica, né, que nos ajuda a organizar e a planejar o caminho desse centro, tá, para os próximos anos aí. Agradecer de novo à universidade pela possibilidade de unir todas essas forças, quer dizer, tudo que existe no centro já existe na universidade há algum tempo. O que a gente está buscando é aumentar a sinergia, aumentar a colaboração entre as pessoas. Me encaminhando para o encerramento, então, muito obrigado a todos, uma ótima saúde para todo mundo e uma boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite.